Lote número 13 é o lote 13, Renault Duster, modelo 14, 15, Duster, 2015, lote 13, eu tenho 26, vou vender, lote número 3, Duster, é modelo 14, 15, é um 4x2, 21,5, 22,5, oferta de Dória, 22,5, aqui no corredor da Ferda, 22,5, Lima, 22,5, vou vender, essa Duster, modelo 14, 15, 23, online, 23, agora, 23, Lima, e meio, vou transferir de Dória, 23,5, na plateia, 23, e meio, tenho 23 mil, Dona, e 4 mil, 24 online, 24 mil oferta online, 24 mil reais, Dona, e meio, volta na solidória, 24 na plateia, 24 e meio, Dona, 24 mil, vou vender lá, tem 3, eu tenho 24 mil, Dona, 2, aguardo o segundo final, 24 e meio, e 24 mil vendido, auditório. 6 lote é o Renault Logan, modelo 1516, Renault Logan 2016, incremento de 500 em 500 reais. Lote número 6, eu tenho 14,5, é o Logan, modelo 1516, repito, lote 6, 14,5, está empregando esse Logan, modelo 1516, lote número 6, 15 mil agora, 15 eu tenho, é o Logan, modelo 1516, 15 mil auditório, 15 mil na plateia, aqui na minha frente, 15 mil frente auditório, 15 mil, lote número 6, 15 mil, 16 também na minha vender 16 agora, e eu vou vender 16 mil reais e meio lá no fundo, 16 mil oferta lá no fundo de azul, 16 mil do Lima, 16 mil, vou vender oferta do senhor de azul, 16 e meio do Lima, do oferta permanece lá no fundo, aguardo o segundo sinal e 16 mil vendido, lá no fundo, o senhor que levantou a mão, viu? Penúltima fileira. 7 lote é um Chevrolet Macross LT no modelo 2012, com kit gás 1 cilindro, mas está documentado só gasolina e álcool, portanto a regulação da documentação com o kit gás ou retirada do mesmo por conta do comprador. Lote número 7 é um Cross LT, ano modelo 12, eu tenho 26 mil reais, incremento de 500 em 500 reais, está empregando. Lote 7, 26 mil reais, então Donima, 26,5 auditório, lá de vermelho, na minha direita, 26 mil reais, no auditório, lote 7, 26 e meio, Dona Lima, 26 e meio, Dona Lima, vou vender, aguardo os segundos finais, 26 e meio, e 7 mil, novo licitante, lá no meio, 27 mil e meio, agora, põe o primeiro lance, 27 oferta online, 27 e meio, agora em vermelho no corredor, obrigado, oferta no corredor, 27 e meio, então, Dona Lima, 27 mil, oferta de torno no corredor, 27 mil, 12, eu vou vender, aguardo de vermelho, 28 mil agora, 28 mil também, oferta auditório, 28 mil reais, Dona Lima, 28 eu tenho oferta auditório, 28 mil reais, Dona 12, eu vou vender, oferta permanece lá bem na direita, aguardo os segundos sinais e 28 mil reais vendido. Lote número 8 é um Aparo Atrativo 1.0, modelo 1516, para 2016, lote número 8, incremento também de 500 em 500 reais, eu tenho 23 mil reais, está empregão, lote 8, 23 mil reais, então, Dona Lima, 23, eu vou vender esse Aparo, lote número 8, 23 mil, repito, oferta online, 23 mil reais, Dona Lima, aguardo, e meio, lá no fundo, 23 mil, debaixo da do som, lá no fundo, 23 mil, Dona Lima, 23 mil, repito, eu vou vender, lote 8, 23 mil, Dona Lima, aguardo, segundo sinal, e 23,5 vendido. Lote número 11, lote número 11 é uma Nissan Frontier 4x4, modelo 1415, Nissan Frontier 2015, lote número 11, eu tenho 45 mil reais, 45 mil agora, 46 também, oferta online, é uma Nissan Frontier 4x4, ano modelo 1415, 47, eu vou vender, 47 mil, eu tenho oferta online, 47 mil, lá na fim, à direita, 48 mil, então, lá no fundo, 48 mil, oferta online, 48 mil, oferta online, então, Dona e 9 também online, e meio na direita, 49 oferta lá no fundo, na direita, 49, Dona, eu vou vender 50 mil oferta online, 50 eu tenho, 50 mil reais, Dona, 50, repito, lance online, eu vou vender 50 mil reais, e meio, volto lance auditório, 51 mil também, lá na esquerda de vermelho, e meio também, 52 também, eu confirmado lance online, 52, repito, lance valendo online, 52, Dona, 52, eu vou vender, e meio, eu volto na sua auditória, 52 e meio, Dona Lima, e 3 também, 53 na direita, 53 e meio, então, na direita, 53 e meio, lote 11, 53 mil, Dona Lima, eu vou vender 54 online, 54 mil reais, Dona Lima, 54, repito, eu vou vender 54 mil, 54, Dona e 2, aguardo o segundo sinal, 54 e 54 mil reais vendido online.
Lote número 12 é um Polo 1.6, era modelo 2008, Polo 2008, ali modelo lote número 12, implemento de 200 em 200 reais. Eu tenho 9 reais nesse Polo, lote 12, 9 mil reais de autônoma. 9 eu tenho, é um Polo, ano e modelo 2008, 9 mil por enquanto, oferta online. 9 eu tenho, 9, 2, 9, 4 também, 9, 4 eu vou vender, lote 12, 9, 4 em autônoma, 9, 4, repito, lote 12 eu vou vender, e 6, 8, 9, 8 oferta também online, 9, 8, 9, 8, sendo por enquanto, oferta online. 98 autônoma, 10.002 também online, 10.002 oferta permanece na lata número 12, Polo 1.6, ano e modelo 8, 10.002, então, 2.002 eu vou vender, aguardo o segundo final e 10.004 e 6 também oferta permanece online, 10.006 autônoma, 10.006 lata 12, 10.006, 2.002 aguardo o segundo final e 10.006 esgotado, temos agora sim vendido online. 15 lote é uma Honda Fit, ano e modelo 5.6, também com reparos estruturais, Honda Fit 2006, lote número 15, eu tenho oferta de 8 mil e você já está em pregão, lote número 15, 8.6, 9 mil agora, 9 oferta, lote 15, 9.2 oferta auditório, 9.4, 9.6, caminha comigo, 9.8 online, 9.8 oferta valendo online, 9.8, 10 mil, 10.2 também, 10.4 então comigo, 10.4 aqui comigo, e 6 online e 8 auditório. 10 de outro na plateia, 11 mil oferta online, 11 o fio, repito online, e eu vou vender 11 e 2 na oferta no meio, 11 e 2 no meio, 11 e 2, 11 e 4 online, 11 e 4 online, Donima, 11 e 4 repito, eu vou vender lá até 11 e 6 auditório, 11 e 6, 11 e 8 também online, 11 e 8 permanece lance online, lá até 15, 12 mil auditório, 12 mil oferta auditório, 12 mil reais, Donima, 12 repito, eu vou vender e 2 aqui na segunda-feira, 12 e 2 plateia, 12 e 2 agora, Donima, 12 e 2 repito. Vou vender lá de 15, 12 e 2, 12 e 2, aguardo o segundo final e 12 mil e 200 reais vendidos segunda-feira. Lote número 19 é uma Chevrolet Corsa Classic, no modelo 910, com motor de arranque danificado. É o Corsa Classic 2010, lote número 19. Por enquanto, eu tenho oferta 7.600, já está em pregão. 8 mil agora, 8 mil, lote 19. É o Corsa Classic, no modelo 910, 8.2, 8.4 online, 8.4 lance permanece agora online. 8.4 eu vou vender, 8.4, 8.6 aqui na esquerda, 8.6 oferta auditório aqui na grade, 8.6 então, não lembra, 8.6 repita, vou vender. Oferta auditória, 8 e 6, 2 e 2 aguardo e 8 online, 8 e 8 agora oferta online, 8 e 8, Donima, 8 e 8, repito, vou vender, lote 19, 8 e 8, 2 e 2, segundo final e 8 e 8 vendido online. Lote número 20 é uma Palio Sport 1.6, de modelo 13 e 14, Palio Sport 2014, lote número 20, eu tenho oferta de 22,5 e está em pregão, lote 20, 23 agora, a oferta também online, 23 eu vou vender, lote 20, 23, Donima, 23, repito, eu vou vender, oferta online, é lote 20, 23, 22,5, oferta auditória, 23, oferta auditória agora, 23 mil, Donima, eu vou vender, oferta lote número 20, 23,5, 23 mil, 22 aguardo o segundo final e 23 mil vendido. Lote 22 de leilão, Fiesta Flex 13 e 14. Está aí a oferta, R$11.600, a oferta online. Quem dá mais, 11.6 eu tenho. A oferta online, por enquanto, não mais. 11.8 eu tenho, 12.2 agora. 12.4 voltou e 6 aqui. 12.8, 13, 13.2 online. 13.200 eu tenho. A oferta online, por enquanto, 13.4 eu tenho. 13.600 online, 13.6 oferta online por enquanto, quem dá mais? 13.8, 13.800, 14 mil online, 14 mil reais eu tenho, oferta online, 200 agora, 14.2 eu tenho, oferta auditório por enquanto, 14.004, 14.4 eu tenho, oferta auditório por enquanto, não mais, 14.400 eu tenho, oferta auditório, só um minutinho. 14.400 oferta e 6 agora, 14.600 eu tenho, oferta comigo, não mais, 14.600 eu tenho, oferta auditório, não mais, dou nenhuma, 14.800 de pé, 14.800 eu tenho, 15 mil voltou no corredor, 15 mil reais eu tenho, oferta auditório por enquanto, uma, 15 mil reais oferta comigo, e se não mais eu vou vender, dou de duas e 15 mil é venda no corredor.